história do fulano que toda a vida foi noob, só matava camperando e nunca comprava defuse, do tipo que dá dois tiros em seguida recarrega, dava single nem de alpe, era só bala na perna, não tinha noção de nada, com a C4 plantada do outro lado do mapa, ele campera caverna, bomb site ele inundava, onde estava era água e a desculpa que ele dava, meu PC é uma merda, tentava matar coxinha, mas sempre se dava mal, era âncora do time, o famoso top down, mas com o passar dos anos ele continuou nuvando todo round, entregando motoboy oficial. Um dia eu darei bala e esse dia será hoje, mas skill não adquiriu, preferiu fazer download, virou o reizinho da net, escolhido em todo server, sempre era o top frag, onde quer que ele fosse, respeito lhe fora dado, pulando ficou feliz, sentiu-se o Superman com visão de raio-x, comigo vocês não clicam, volta e meia era Nade, mas com a porra da sua mira, sempre olhando pra parede, era tão cara de pau, na moral, dava nojo quando disse que cheatava, disseram que era choro, para de chorar seu noob, é o fulano, bala tensa, muita skill envolvida, Mia e se não aguenta, ADM eu falo sério, geral sabe que ele cheata, tá banido em vários servers, só você não acredita, eu conheço esse cara desde que comprou o jogo, sempre foi noob fudido, virou pro de um dia pro outro, sei que cê não me conhece, mas ouça o que eu tô dizendo, se a TV tiver gravando, por favor assista a demo e joga lá no console o comando do R-Draw, que será a prova concreta que o fulano tá de wall. Ele continuou o mix cagando para o que eu disse, pelando esse tunado de merda usando cheat, certas coisas nessa vida você tem que ver pra crer, e o pior cego de todos é aquele que não quer ver, não importava ao lado estando DR ou CD, fulano vinha mirado em lugares nada a ver, só ruxava quando estávamos com granada na mão, sabia quando podia dar a cara e quando não, cê marcava o round inteiro a porra do bomb site, mas bastava tirar a mira para que ele ruxasse, nunca foi detectado estando usando coisa alguma, pois com um monte de cheat pago até o I aquele burla, esse filho de uma puta fez otário muita gente, enganava todo mundo a si mesmo, principalmente sua noção era nula e sua skill inexistente, jogava porra nenhuma, matava por ser vidente, fulano ficou metido, era um mito, bala tensa, pois não tinha aprendido que mentira não compensa, mas um dia o ciclano quis fazer um frag move, pegou suas demos jogando pra botar no YouTube, porém acidentalmente ele delou o fulano e logo de cara viu que ele tava estranho, foi num fórum, pois as demos comentaram vários membros e chegaram ao consenso que ele tava cheatando, disse estar arrependido, mas mesmo assim foi banido de quase todos os servers que listou nos favoritos, chegou a jurar por Deus que hoje em dia ele não liga, mas a história do Pinóquio nele ninguém acredita, esse que é o destino de todos que usam hack, fulano teve até sorte, pois outros tomaram hack, quando for baixar essa merda, vê se antes para e pensa, mentira tem perna curta, usa cheat não compensa, eu não entendo a cabeça dessa galera que cheata, se usam pra passar num jogo, então imagina na vida, essa história fictícia, porém baseada em fatos, todos conhecem fulano.